Muito bem, nós vamos agora criar uma nova campanha para a rede de display do Face, do Google. Muito bem, nós vamos vir aqui em todas as campanhas, vamos vir aqui em campanhas e vamos criar uma nova campanha. Ok? Objetivo vendas. E aqui agora nós vamos usar a rede de display, certo? Interessante. Esse discovery aqui também é muito legal, tá? É interessante, mas hoje nós vamos fazer rede de display, ok? Lembrando que o objetivo aqui é fazer um remarketing para quem já visitou nossa página, beleza? Então nós temos aqui campanha inteligente de display, campanha padrão de display, campanha do Gmail. Nós vamos colocar campanha inteligente, que a gente quer uma coisa inteligente, né? Muito bem, nós vamos colocar aqui o design gráfico. Cadê design gráfico? Aqui, design gráfico, ok. E nós vamos continuar, certo? Nós vamos continuar e nós vamos colocar aqui display, design gráfico, que é o produto que a gente vai anunciar, design gráfico, ok. Brasil, português e inglês. Conversão, certo? E R$ 10 por dia. Ok? A segmentação, nós vamos aqui agora sobre os públicos. Nós vamos fazer o seguinte: nós vamos colocar aqui visitantes, visitantes, site e YouTube, ou seja, aquelas pessoas que assistiram nossos vídeos no YouTube. Às vezes nem visitou o site, mas assistiu um videozinho, nós vamos mostrar o anúncio para ela também, ok? Muito bem, muito bem, muito bem. Agora aqui chegou a hora de colocar as imagens. E as imagens aqui é interessante. Olha só. Aqui nas imagens nós vamos fazer upload, certo? E essas imagens já estão disponíveis para você, ok? Nós vamos vir aqui em criativos. E eu vou usar algumas imagens que eu já sei que já funcionaram. Tipo essa aqui, eu sei que funcionou. Muito bem. Tá fazendo upload, devagarinho, mas chega lá. Ok. Nós temos que ter imagens no tipo 1x1, ou seja, mais imagens quadradas, certo? Então nós vamos adicionar uma nova imagem aqui também. Vamos adicionar uma imagem, outra imagem quadrada. Certo, vamos colocar essa preta aqui, que eu acho que pode ser legal. E aqui a gente pode escolher como logotipo também, tá vendo? Imagem ou logotipo. Certo. Salvar. Só que a gente precisa ter uma imagem de modo paisagem, tá vendo? A gente precisa ter uma imagem de modo paisagem. Então nós vamos adicionar aqui uma imagem de modo paisagem e vamos ver se eu tenho uma imagem de modo paisagem. Vamos lá, vamos lá. Criativos 9x16. Nós vamos fazer o seguinte: nós vamos pegar uma dessas imagens aqui e cortar no modo paisagem. Nós vamos cortar ela, ok? Então vamos lá. Eu vou editar aqui. Seleciono tudo, subo um pouco aqui, ó, bem no limite. E vou deixar aqui também, ó. Show. Vou salvar como. Em criativos. Vou colocar aqui. Vou colocar paisagem. Paisagem 1. Ok. Fechei. Vamos lá. Paisagem. Embora tinha que ser um tamanho 9x16. Vamos ver se ele vai aceitar. Aceitou! Beleza. Na verdade, ainda preciso cortar mais. Mas tem nada não. Show! Salvamos. Estamos aqui com as nossas imagens. E agora nós vamos colocar aqui títulos. Ah, dá para colocar vídeos também. Vamos colocar vídeos também. Olha só. Nós temos aqui esses vídeos.
Vamos colocar todos eles. Esses vídeos também estão disponíveis. E agora nós vamos colocar o título. Ó, curso online de design gráfico. Ó, curso online de design gráfico. Curso de design gráfico com mais certificado. Mais certificado. Ó, curso design gráfico. Eita. Curso de design mais certificado. Com certificado. Tá bom, mais certificado então. Então aqui você pode fazer algumas variações do título, certo? Curso completo. Ó, vou colocar aqui completo agora. Curso completo design gráfico. O que mais a gente pode colocar? Curso do iniciante ao profissional, curso do iniciante ao profissional, ó, do iniciante ao profissional, professores certificados pela Adobe, professores certificados pela Adobe. Vamos ver. Com certificado autorizado, é melhor. Com certificado autorizado. E aqui agora nós vamos colocar um título longo, que aqui está pedindo, né? Vamos colocar aqui curso design gráfico com professores certificados pela Adobe. Ó. Curso de design gráfico, curso EAD de design gráfico com professor certificado pela Adobe. Muito bem. Aqui na descrição, vamos colocar algumas coisas aqui, certo? Vamos colocar esse título longo também numa descrição aqui. Vamos juntar aqui alguns títulos, ó. Curso online de design gráfico, do iniciante a profissional, beleza, no meio da empresa, portal jovem empreendedor. Portal jovem empreendedor, a URL nós já colocamos lá em cima, né? Então está ok, e agora nós vamos criar campanha. Então nós criamos uma campanha aqui com várias variações, já é o suficiente. Beleza, então essa foi a nossa campanha de rede de display. Espero que tenham gostado, tá? Eu não vi, agora um detalhe, antes de finalizar, já ia finalizando aqui. Nós não colocamos o público, certo? Então vamos dar uma olhada aqui, rede de display. Nós estamos dentro da campanha display, nós vamos vir aqui em público-alvo, certo? Então é aqui que está o nosso público que a gente quer adicionar. Só que aqui a gente está dentro de exclusões, né? Vamos dar uma olhada aqui. Informações de grama. Público-alvo. Certo, estamos dentro aqui de público-alvo. Aqui no caso é exclusão, não é o que a gente quer, certo? Nós queremos em configurações, vamos dar uma olhada. Gente, é o seguinte, agora, depois de muito tempo aqui, aprendi que quando você faz uma campanha de rede de display, olha só, vamos criar rede de display. Nós escolhemos essa opção, campanha inteligente. Então, essa opção, campanha inteligente, não permite a gente alterar o público. Já essa campanha padrão, a gente consegue. Então, nós vamos começar do zero aqui e fazer uma campanha padrão de display, ok? Nós vamos colocar aqui um nome, inclusive. Eu vou deixar outro rodando até por curiosidade, para saber se realmente vai funcionar. Display padrão design gráfico. Beleza. Aqui, pelo visto, está tudo ok. Vamos colocar aqui R$10 por dia. E agora sim, aqui em
público-alvo, a gente vem procurar, vem aqui em remarketing, onde tem a opção remarketing, e nós vamos colocar aqui, ó, visitantes do website. Nós vamos escolher aqui, ó, site, é, design gráfico, tudo que for design gráfico, a gente já tinha configurado isso em criação de público. E usuários do YouTube nós vamos colocar aqui também. Vamos colocar o canal 30 dias, vamos colocar também os vídeos relacionados a design gráfico, 540 dias, ok? Então é isso, e agora nós vamos... Aqui também está expansão de segmentação, aqui a gente vai deixar padrão as outras coisas, aqui a gente vai adicionar as imagens usadas recentemente, que são essas aqui, ok? Essa aqui vai ser logotipo, e vamos usar essa aqui também, beleza, salvamos os vídeos, vamos colocar os vídeos recentes, e agora a gente repete as mesmas coisas, o título, curso EAD de design gráfico, curso online de design gráfico, curso mais certificado, curso design gráfico. Vamos colocar curso completo mais certificado. Curso completo mais certificado. Vamos colocar também aqui professores certificados, certificado reconhecido. Agora no título longo nós vamos colocar aqui curso de design gráfico com professores certificados pela Adobe. Professores certificados pela Adobe. E na descrição nós vamos repetir algumas coisas aqui, pegar também algumas descrições aqui da página de vendas. Ok? E vamos também fazer aqui uma junção de títulos. Curso de design gráfico com professores certificados pela Adobe. Aqui nós vamos colocar curso online de design gráfico, curso completo mais certificado. Apenas isso. Portal Jovem Empreendedor. E agora sim nós criamos a nossa campanha, finalmente. Então nós temos duas campanhas aqui, a display inteligente e a display padrão. Vou até colocar aqui, ó, todas as campanhas, vou colocar aqui em campanhas, ó. Então nós já criamos uma campanha para YouTube, design gráfico, display. Vou colocar aqui display inteligente. Design gráfico e display padrão design gráfico. Espero que tenham gostado da aula. Um forte abraço.